Eu sou o professor Lenilson e hoje vamos falar um pouco sobre como podemos estudar nosso instrumento de uma forma diferente, usando a improvisação. Às vezes, assistimos grandes músicos improvisando com seus instrumentos sobre algum tema ou melodia e gostaríamos de fazer igual, mas não sabemos por onde começar, pois são tantas informações que não conseguimos organizá-las e colocá-las em prática. Mas para isso, é importante que tenhamos em mente que a improvisação é muito mais do que tocar corretamente as notas que pertencem aos acordes. Assim como um bom escritor precisa conhecer as palavras e saber organizá-las para poder contar uma boa história, um bom músico também precisa exercitar constantemente seu vocabulário musical, aprimorando seu repertório de frases e contar, ou melhor dizendo, tocar, uma boa história. Tomando como exemplo um escritor, imagine agora que, como tal, vamos contar uma história, mas nosso idioma é a música. Sendo assim, vamos substituir as letras do texto pelas notas, que juntas formam as palavras e essas palavras organizadas formam a nossa história. Mas se não temos ainda o conhecimento técnico para criarmos essa história musical, um ótimo exercício é pegarmos uma história, ou uma música, no nosso caso, que já conhecemos e tentarmos recriá-la usando a nossa imaginação, mas sem perdermos o sentido da original. Mas ainda não entenderam como fazer isso? Professor Jonathan, pode nos explicar essa técnica de como recriar uma melodia que já conhecemos? Olá pessoal, tudo bem? A primeira coisa que devemos fazer é pegarmos uma melodia que conhecemos bem para assim treinarmos a nossa improvisação de acordo com essa proposta. Feito isso, nós podemos executá-la mudando um pouco a sua rítmica, mudando algumas notas da melodia e também colocando alguns ornamentos. Vamos ver como isso funciona na prática? Vou utilizar a música Parabéns para Você como exemplo. Normalmente, nós estamos acostumados a tocar e ouvir assim a melodia. Porém, o que acha se mudarmos um pouco o estilo e tocarmos assim a melodia? Vamos ver mais uma versão do Parabéns em um outro estilo musical. Percebo que a melodia é a mesma, porém está sendo executada um pouco diferente de acordo com o seu estilo e com a sua criatividade. Agora que vocês conheceram como podemos fazer isso, que tal pegarmos outro tema para treinarmos essa maneira de improvisar?
Percebam que usando essa técnica, não precisamos ainda pensar nos acordes da harmonia, modos, escalas, pois nos guiaremos pela melodia já conhecida. Num próximo passo da improvisação, podemos pensar nestes elementos harmônicos, mas isso vai ficar para um próximo vídeo. Gostaríamos que vocês gravassem seus improvisos e os compartilhassem conosco, marcando-nos em suas redes sociais. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje e até breve!